Fala galera, hoje eu vou te ensinar a fazer uma cachaça com caju. Uma cachaça saborizada altamente deliciosa. Temos aqui 5 caju. Começar partindo em rodelas finas e bem alinhadas, certo? Vamos pegar um litro seco e vamos passar todos os pedaços de caju partidos e bem alinhados para dentro do nosso litro. Com calma. Um dos segredos principais da cachaça saborizada é quando você coloca o caju, e como ele é carnudo, você vai espremendo ele vai entrando o líquido do caju. Quando você coloca a cachaça, fica altamente deliciosa. Mas lembre, tem um segredo Arnold Drinks que só na cachaça do alemão tem. Fique ligado. Vamos aqui o segredo Arnold Drinks, que só na cachaça do alemão tem. Aqui é caju, certo? Mas aqui é o segredo que vai dar alma à cachaça. E agora vamos botar a cachaça. Lembrando que eu estou usando a cachaça Cariri com calma, mas você pode usar de sua preferência. E, vou te dar uma cachaça dessa. Comenta aí nesse vídeo que eu vou te presentear com uma cachaça dessa saborizada. Então não deixa de comentar, se inscrever no nosso canal, viu? Somos muito gratos com tudo isso. E aqui temos a nossa cachaça preparada. Então você comenta aí, se inscreve no nosso canal, que vai dar uma força top pra gente. E esse aqui é o resultado. Olha como a cor vai mudando com caju. Deliciosa, você precisa provar. Encomende a sua. Enviamos para todo o Brasil. Ha!